Ela ficou em quinto lugar, mas vai voltar para o Brasil com duas medalhas, o ouro no salto e a prata no individual geral. E ela conversou hoje um pouquinho com jornalistas logo depois dessa prova. Gente, eu tô muito feliz, muito grata. Eu tô feliz com todas as apresentações desde o primeiro dia e ter finalizado tão bem agora com o solo, ter levado mais alegria ainda pro Brasil, todas as pessoas que torceram por mim, que acreditaram no meu talento, as que me conheceram agora também e que repercutiu tanto, tanto, tanto e tá inspirando tantas pessoas que não tem outra coisa que não seja a gratidão. Eu acordei hoje, uma coisa maravilhosa. A Jess J, que é a minha, tá no top 3 das minhas cantoras favoritas, repostou um vídeo meu e do Nori dançando com a música dela. Tipo, isso foi muito incrível. Ela nem me seguiu, mas pra mim já valeu, sabe? Eu fiquei muito feliz. E vários famosos me seguindo, o tanto de pessoas que realmente me admiram mesmo, sabe? Por estarem me seguindo e dizendo que eu sou uma ótima influencer, porque por causa da minha história, as pessoas que começam a se inspirar em mim, as crianças que querem fazer esporte se inspiram em mim, que antigamente não tinha em quem se inspirar e hoje eu tô aqui representando isso pra elas, tá? É incrível. Eu não me senti pressionada, sabe? Pra nada, não me senti pressionada pra levar uma medalha pro Brasil, eu não me senti pressionada pra acertar tudo, mesmo eu querendo acertar, sabe? Foi uma coisa muito natural mesmo, que fluía, gente, só fluía. Eu não ficava me obrigando, ai, agora você fica, agora não treme, isso aqui, outro, porque eu já fiz muito isso. Hoje em dia, era, fica tranquila, calma e confia em você, porque você já fez milhões de séries desse jeito, e vai lá e faça o seu melhor. E era isso. Eu acho que é sempre você acreditar em você, não desistir de maneira alguma de um jeito fácil. É, eu tive várias oportunidades de ter desistido, mas tive pessoas incríveis me falando que não estava na hora, que eu não precisava desistir agora, porque eles estavam comigo. Eu acho que o fato de você ter pessoas que também acreditam em você é muito importante. Eu jamais poderia esperar tudo o que aconteceu. O atleta de alto rendimento, ele sempre quer uma medalha. Mas eu acho que eu ganhei muito mais do que só as medalhas. Eu ganhei a admiração das pessoas, eu ganhei o respeito, eu fiz história, eu representei um país inteiro e pessoas também. Então, não foi só a medalha, sabe? Eu acho que, como eu falei, o peso dessa medalha está sendo muito, muito grande. E a coisa que me deixa mais feliz é orgulhar todo mundo, principalmente a minha família e o meu treinador. Qual? Wow.